Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre os bancos estão acelerando seus passos devido às fintechs estarem acelerando mais ainda. O que está acontecendo com os grandes bancos e os bancos digitais chamados de fintechs? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Fala galera, meu nome é Genilson Brandão, eu sou membro Black do canal Cartões de Crédito Alta Renda, sou um usuário assíduo e hoje eu vim aqui para compartilhar com vocês a minha satisfação quanto a todas as dicas do Leandro Vieira. Depois de que eu comecei a curtir o canal dele, assistir todas as lives, minha vida mudou. Eu agora sei o que é uma sala VIP, não perco uma entrada numa sala VIP em minhas viagens. Brigo muito com todas as minhas compras para poder passar o cartão e obter os pontos. E aí com os pontos eu troco por passagens aéreas, por eletrodomésticos. Então assim, tudo eu agradeço ao Leandro Vieira, porque eu não conhecia esse mundo. Com as dicas dele, eu consegui adquirir primeiramente o meu American Express de Platinum Card, através dos consultores indicados por ele. Depois vai adquirir o Elo Nankin Diners Club e por último eu adquiri o Tudo Azul Visa Infinity. E agora, com a ajuda da minha amiga Ultra Mega Power, agente do Banco Original, Lucia Almeida, o meu verdinho vai virar um pretinho e assim eu vou completar meu quarteto fantástico. Ok, galera? Tamo junto! Gente, vocês já viram o que vem acontecendo nesses últimos tempos referente às tecnologias? Pois é, com a chegada do Pix, vocês viram o que aconteceu? Aquela guerra, a briga acirrada entre as instituições financeiras? Vocês se lembram que o Banco do Brasil estava sorteando numerários, valores para os clientes que levavam a chave Pix para eles? O C6 Bank, por outro lado, que é o banco digital, começou a dar pontos átomos para os clientes que levassem a chave Pix para lá. Já o Santander, além de sorteios, também isentava a anuidade do cartão desde que a chave Pix ficasse mantida ao banco, além de isenção ao cheque especial com 10 dias. Já o Bradesco, o Itaú, outros bancos entraram na guerra, entraram na luta, na briga acirrada. Já o Nubank também fez sorteios levando chave Pix para a fintech. E agora, com a tal famosa a chegada do Open Bank, a guerra começou. Os bancos estão desesperados. As fintechs têm que se mexer, pois caso o cliente aceite a operação do Open Bank, ou seja, deixar a instituição A acessar os dados da instituição B, a instituição B, que não tinha nenhuma informação, passa a ter maiores informações dos seus clientes e assim poder ofertar melhores produtos, redução de juros, entregar ao cliente aquilo que ele almeja com essa instituição. Com isso, provavelmente, tudo leva a crer que o cliente possa cancelar as contas devido à nova fase que vem pelo Open Bank. Vou dar um exemplo para vocês. Imagine o cliente que tem conta na instituição A, um grande banco físico, mas há anos pagando tarifa bancária, há anos pagando taxas, há anos pagando anuidade de um cartão com limite baixo ou até mesmo sem limite nenhum. Mas o banco digital chegou, também não deu nada para esse cliente, mas com a chegada do Open Bank eu vou acessar os seus dados. E ali eu encontro um tempo de relacionamento longo com a instituição, o cliente sem restrição, o cliente sem estar inadimplente, o cliente sem ter riscos negativos do score, e aí o banco digital oferece para ele um cartão, um cheque especial, e fala o seguinte ainda para ele: vem para mim, porque eu não cobro tarifa, não cobro por saque, te dou TED grátis, PIX grátis, te dou um cartão sem anuidade que pontua, e posso te dar ainda um cartão da classificação Black, que tem aí benefícios em salas VIPs, que os pontos são melhores, e que você também pode ficar livre da anuidade com esse cartão. O que acontece com esse cliente? Ele vai pensar que
Durante anos trabalhou com esse banco e o banco nunca ofereceu nada. Já o Banco Digital começou a oferecer para ele coisas sem ter grandes relacionamentos com a instituição. Acaba que o banco perde o cliente. E com a chegada do Open Bank, é isso que pode acontecer com muitos brasileiros com a tão chamada digitalização de serviços aqui no Brasil. Vamos então conhecer um pouquinho da nota referente ao tema. Com o avanço de fintechs e bancos tradicionais, aceleram a digitalização e diversificam serviços. Grandes instituições financeiras estão adquirindo plataformas de investimentos para ampliar número de correntistas diante da concorrência do mercado digital. Os bancos digitais estão crescendo em ritmo acelerado, mas as instituições tradicionais não ficam na plateia. Estão adquirindo plataformas de investimentos e investindo cada vez mais em tecnologia para diversificar serviços e ampliar a segurança de dados. Tudo isso sem poder deixar de lado a presença física. Apesar da concorrência, os bancões ainda têm a favor deles a liderança em número de clientes. No primeiro trimestre, base da Caixa Econômica, era de 145,3 milhões, seguido por Bradesco, 98,6 milhões, Itaú com 82,9 milhões, Banco do Brasil, 68,8 milhões e Santander, 51,3 milhões, apontou o Banco Central. No entanto, para deixar claro aqui, que caso o Santander não acelere essa quantidade de clientes na sua base, ele vai apanhar para o Nubank, que vem chegando cada vez mais próximo dessa quantidade de milhões de clientes, viu? De acordo com a pesquisa da Federação Brasileira de Bancos, Febraban, os bancos, incluindo digitais, investiram 8,9 bilhões em tecnologia em 2020, um aumento de 7%, 8,3 bilhões, em relação a 2019, quando não havia pandemia no Brasil. Em 2016, esse montante era de apenas 5,3 bilhões, o que mostra uma evolução de 67% em 4 anos. Com a popularização dos serviços financeiros pelos canais digitais, continuamos avançando no terreno importante da inclusão financeira no Brasil, especialmente com o Mobile Bank, que permite carregar o banco em seu bolso. Praticamente todas as operações bancárias podem ser feitas de forma eletrônica, afirmou Rodrigo Molinari, diretor setorial de tecnologia e automação bancária da entidade. O levantamento mostrou também que as transações realizadas pelo celular registraram um avanço de 64% em 2020, e impulsionadas pela pandemia e pelo auxílio emergencial. As operações financeiras que mais cresceram no ano passado foram investimentos, mais de 63%, transferências DOC e TED, mais 60%, pagamento de conta 51% e crédito 44%. Para a abertura de conta, por exemplo, o banco exige informações de imagens, digitalização de documentos. Cerca de 500 mil contas são abertas por mês, sendo que metade são digitais. Deixamos de pedir documentos para quase 90% dos clientes. Em 4 meses, multiplicamos por 4 a quantidade de contas abertas, afirmou o diretor. Gente, dá uma olhadinha nesse gráfico, que é interessante, né? Ponto de serviços POS, né? Você vê aí que realmente é alto. Depois você vê lá pelo aplicativo, internet e mobile bank, né? Você vê pelo celular, tablet e tal, você vê aí que ele ficou em segunda posição, né? E depois, canais físicos, realmente perdeu posição, hein? Você vê que presencialmente o cliente tá deixando de ir nas agências dos bancos, né? E fazendo tudo eletronicamente, né? Você observa aqui que em 2016 e 2017 se manteve a quantidade de clientes percentual 15%, né? 2018 aumentou, 2019 aumentou, e já em 2020 caiu para 14% a quantidade de clientes indo às agências, né? Em contrapartida, 67% foi aí, ponto de serviço POS foi o que mais elevou-se, e também internet e celulares aí, tablets, também teve uma elevação legal aí, né? No início do mês, o Next, o Banco Digital do Bradesco, lançou um CDB certificado de depósito bancário com remuneração equivalente a 200% do CDI nos primeiros 30 dias de aplicação, nível de remuneração que havia sido oferecido antes por apenas bancos digitais. Para funcionar como um verdadeiro banco digital, o Next acelerou sua curva de crescimento para chegar a 7 milhões de clientes até o fim deste ano. No fim do primeiro trimestre, a instituição alcançou 4,4 milhões de clientes, com mais de 267 milhões de transações realizadas, volume de 244% superior em relação ao mesmo período do ano passado.
Portanto, tá aí para vocês a informação muito importante do que vem pela frente aí. Com certeza, a guerra começou. Os bancos não vão ficar para trás. Com certeza, vão investir cada vez mais, como vem acontecendo. Comprando corretoras, corretoras intercalando a bancos, bancos comprando fintechs, comprando outros bancos e por aí vai. Para não ficar para trás. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda, dentro do nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.